Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje, gente, vai ser a noite do cachorro quente aqui em casa. E eu resolvi estar compartilhando com vocês, mostrando o jeito que eu faço cachorro quente. Porque cada um faz de um jeito, né? Então eu vou estar mostrando pra vocês o jeito que eu faço. E se você gosta desse tipo de vídeo, se for a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Já aproveita para se inscrever, hein? E ativar o sininho de notificação, porque assim o YouTube vai te notificar toda vez que eu postar um vídeo novo. Então, gente, bora preparar o cachorro quente, né? E vem comigo! Gente, eu já peguei aqui, ó, a salsicha, né, pra mim cozinhar. A carne moída, que eu vou fazer um molho de carne moída, que a gente tem o costume, né, de fazer um molhinho de carne ou de frango. Batata, porque eu vou estar fazendo purê de batata. Confesso pra vocês que eu nunca comi cachorro quente com purê, vai ser a primeira vez. Mas de tanto eu ver vídeo das pessoas colocar purê, eu fiquei com vontade. E aqui é um molho de tomate, né, pra estar colocando na carne. Vou estar começando aqui pelas batatas e eu vou estar descascando aqui e já colocando na minha panelinha de pressão. Tem gente que cozinha primeiro, né, para depois descascar. Mas eu acho mais difícil, eu prefiro descascar, que aí depois é só já ir preparando o purê. Agora a gente vai começar a fazer a carne, né? E aqui nessa panela eu coloquei um pouco de óleo e cebola. Coloquei metade de uma cebola pequena. E agora é só esperar a cebola ficar bem douradinha, né? Depois que a cebola dourou, gente, é só vir colocando o alho. Vou colocar aqui um pouquinho. E agora eu já venho temperando. Tem gente que espera refogar, né? Pra depois temperar. Eu prefiro fazer assim. Coloquei aqui dentro um pouquinho de pimenta do reino, que nem vocês viu. Agora eu vou colocar um temperinho desse aqui pronto, que é pra carne. Vou colocar um inteiro, porque aqui tem bastante carne moída. Um pouquinho de sal. E um pouquinho, gente, desse temperinho aqui, ó, que ele chama chimichurri, se não me engano, chimichurri. Eu adoro ele. Ele tem várias especiarias, sabe? Enquanto isso, gente, ó, a nossa panela começou a pegar pressão agora, né, com a batata. E a nossa salsicha já tá fervendo, você está vendo? Eu vou virar ela ali pra ferver do outro lado, pra cozinhar, né? Said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn up. Olha, gente, já ferveu aqui. E agora eu já vou desligar o fogo. E o nosso molhinho de carne moída já tá, ó, ok. Cheirinho que tá bom demais. E agora a gente vai fazer o nosso purê de batata. Olha, gente, batata cozida. Aí eu escorri a água dela, né? E agora eu vou mostrar pra vocês o jeito que eu faço. Porque eu faço diferente. Cada um faz de um jeito, né? E eu faço diferente da maioria. Porque tem muita gente que vai, refoga na panela. Eu faço assim, ó, com um batedor. Batedeira, né? Aí eu venho, dou uma amassada. Eu vi essa dica, não lembro onde foi. Aí eu testei, né? E achei, ó, top. E agora eu vou colocar uma colher de margarina. Vou colocar mais um pouquinho, porque aqui tem bastante purê, né? Ó, uma colher e meia. Coloquei uma colher e meia porque tem bastante batata, né? Um pouco de sal.
porque eu cozinhei a batata sem sal. E leite. O leite, gente, vocês têm que ir colocando aos poucos, porque aí você vê o ponto que você gosta, né? Tem gente que gosta de um purê mais molinho, tem gente que gosta de um purê mais consistente. E agora é só bater. Amores, e olha só a consistência desse purê, gente. Fica super lisinho, não fica aquelas pelotas, né, de batata. Se vocês nunca fez purê assim, experimenta um dia fazer na casa de vocês. E aí, se vocês querem acrescentar mais alguma coisa, aí vai de cada um, né? Pra mim, só o leite, a manteiga e o sal já fica perfeito. Gente, e agora aqui, ó, eu tenho esses pães aqui de cachorro quente. E eu vou estar dando uma chapadinha nele, sabe, na frigideira, só para ele ficar uma casquinha que a gente gosta. Então, é só isso e depois eu vou já arrumar tudo bonitinho pra gente já começar a comer. Eu liguei aqui o fogo, né? Vou deixar a frigideira dar uma esquentada pra mim já vir colocando o pão. E já tá tudo prontinho, ó. Carne moída pronta. Aqui do lado tá o nosso purê de batata. Aqui a salsicha. E aí eu vou pegar também milho e batata palha. Olha, já esquentou. Aí eu venho, coloco o pão. Deixa ele formar só uma leve casquinha, sabe? Fica muito gostoso, viu? O cachorro quente com o pão assim, chapadinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Amores, e agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final da nossa noite do cachorro quente. Eu arrumei tudo bonitinho aqui atrás, que nem vocês podem ver. Gente, olha só, arrumei tudo bonitinho aqui. Vocês estão vendo? Não tem nada de luxo, mas foi feito com muito carinho, não é verdade? É o que importa. Aqui, ó, tá o pão que eu chapei com vocês ali na frigideira. O nosso purê de batata, que ele fica super lisinho, gente, ó. Não fica aquele purê duro, sabe? Vale super a pena, viu, vocês fazer. A nossa carninha moída. Ó. Aqui do outro lado tem a salsicha. E aí, depois que ela cozinhou, eu fui e cortei ela no meio, sabe? Porque aí fica melhor pra colocar no pão, né? Aqui também tem batata palha, milho, maionese e ketchup. E eu vou pegar a mostarda porque eu esqueci. Meus amores, voltei aqui para finalizar o vídeo com vocês e vim com o mozão, né, para ele contar o que ele achou aí da nossa noite do cachorro quente, né, vida? Oi, gente, como vocês estão? Tudo bom? Igual a Bruna falou, né, apareci agora no finalzinho do vídeo agora, né, com a barriguinha cheia, né? Ele não é bobo, não. Mas olha, sinceramente, muito gostoso ficou o cachorro quente. Gostou? Gostei. Para quem interessar, faça o purê de batata, que é muito gostoso também. É uma coisa diferente aí, uma coisa a mais. É, não, e tipo assim, eu faço diferente, eu faço na batedeira. É muito mais fácil e fica mais gostoso do que feito na panela. Fica, gente, bem gostoso mesmo. Fica lisinho. Eu recomendo o negócio aí, muito gostoso. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. O mozão comeu dois lanches, eu comi um só, ainda sobrou um pão ali, né, amor? Eu acho mais tarde aí deve caber mais um. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito, aproveita para se inscrever e ativar o sininho de notificação. Porque assim o YouTube vai estar te notificando toda vez que eu postar um vídeo novo, né, vida? Pois é, pessoal. Não se esquece de se inscrever e deixar seu like, que é muito importante para nós. Então é isso. Um super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, gente. Até. Tchau.